fala galera e aí, beleza aqui é o Dre e tô na área e aí pessoal seja bem-vindo para mais um vídeo aqui no canal e galera sim é isso mesmo que vocês escutaram aí é vazou dois personagens de Natal isso mesmo dois Natal já dois personagens de aniversário galera é tem dois personagens de aniversário e mano os personagens tão bom cara tão bom tão bom tão bom só que é um jeito repetido, né? Eu queria uns novos. Mas tudo bem. É personagem novo, vou usar no time, provavelmente. Porque... Não, vou pegar algum, né? Vou tentar, na verdade, né? 13 mil é pouca jade, né? Para tentar conseguir um personagem. Mas vamos lá, vamos tentar. Vamos tentar pegar pelo menos um. Vamos tentar. Não custa nada, né? Então, tá chegando já o aniversário. Já foi, já foi anunciado o Pet Note já. Então, logo, logo já tá chegando aí, né? para mim chegou esse evento aqui, não vou pegar nenhum aqui, se eu quisesse pegar eu teria como, né? Eu tenho 138 aqui de moedas guardada, mas eu vou guardar um pouco mais, né? <laughs> evento de arena, então eu vou guardar aqui mais 150, vou ficar com quase 300 jade. E aí, papai, aí ah, eu vou ficar perto de conseguir o que eu quero, que é a arma Pegar a arma antes, né? Não, mas vamos lá, vamos guardar aqui. Não custa nada, não tô precisando desses personagens, não tem necessidade. Então vou lá mostrar aqui para vocês, vocês vão tentar adivinhar, beleza? Tá, eu já tô aqui no meu, no meu grupo, né? E tá aqui, galera. Esse é o primeiro personagem de aniversário, galera. Primeiro personagem que vazou de aniversário. Me dizem aí. Agora, agora, agora. Comentem aí. Quem vocês acham que é? Eu vou mostrar quem é, beleza? Como vai ser, o visual, tudinho. Me digam aí, quem vocês acham que é? Fala aí! Já sabe quem é? Será? Comenta aí, comenta aí. Já terminou de comentar? Vamos pro próximo. E o próximo é esse aqui, que pelo amor de Deus, tá muito fácil. Eu, quando vi essas sombras, acertei os dois na hora. Na hora, na hora. Quem vocês acham que é esse aqui? Comenta aí, comenta aí. Vamos lá, vou contar até 10 pra vocês comentarem. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Já comentou? Beleza, agora vamos revelar como vai ser os personagens e como ele vai ser. E aqui está os dois personagens de aniversário que foram vazados, galera. É. Itigo de aniversário e Aizen de aniversário. Faz sentido? Faz, né? São os maiores vilões da, da saga que apareceu na. O principal e o vilão, né? Do. do faz sentido? Faz muito sentido, tá? Mas, né, eu queria outros personagens. E essas roupinhas aí, bonita, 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 né, ó. Oh, muito bonita. Mas, né, eu queria ir, né? Ah, tá tudo bem. Vamos esperar para ver como que vai ser as habilidades dele. Logo, logo vai vazar as habilidades e aí eu vou mostrar para vocês, beleza? Talvez, enquanto eu, te... enquanto eu posto esse vídeo, até vaze, né? Porque sabe como é os caras lá do Discord são brabo. <laughs> Mas tá aqui, galera. Esses são os dois personagens de aniversário que estão chegando. E aí, me dizem aí o que, que vocês acharam dele. Eu gostei, cara. Eu gostei. Espero poder pegar eles, né? Vamos, não custa nada. Vamos fazer aqui a, a, as missões, né? Que tem que fazer as missões, porque senão eu esqueço, mano. Vocês não fazem ideia de quanto eu esqueço de fazer essas coisas aqui. Sério, eu esqueço demais. Eu nem... nem... Eu preciso pegar um pouco aqui. Tá, aqui, ele já tá completo, né? A ah, 300, 330... Tá, tá certo. Mano, hum, tá. Agora o que que eu vou fazer? Eu, tenho, eu, cara, não queria muito fazer isso, mas eu vou fazer para o meu time ficar melhor. Se bem que meu time tá bem posicionado e eu não quero brigar pelo top 1 aqui no meu servidor, entendeu? Quero mesmo, mas vamos lá, vamos para isso aqui. Vamos ver, habilidade. Não. Melhorar. Eu não quero disputar top 1 aqui. Não quero mesmo. Mas vamos lá. Porque senão. Ah, ainda falta um tempinho. 17 minutos, caramba. É que eu não faço isso, mano. Tenho um... Tô esquecendo. Sério, tô um mês sem fazer isso. Sério, sério, um mês sem fazer isso. Aí eu perco, ó. Eu perco? Mano, não fiz nenhuma vez no, no evento. Uh, Pepe, é, pelo menos deu sorte aqui de, de grátis. Um. Uh meu Deus! Meu Deus, duas vezes. Três já pensou? ah Mano, se vem três vezes aí, cara. Uh, papai, três vezes. Sei lá, tá empolguei aqui. começar mais de novo. Vamos abrir mais aqui. Ai meu Deus, caraca, peguei três. Ah, mano, é sorte aqui. Tem dessa não, é questão de sorte. Tá, vamos abrir uma última vez aqui. Tá. Tudo bem. Mano, que sorte. Eita, dei sorte, bastante sorte. Agora tem que fazer isso aqui, né? Mas e aí, galera? O que vocês acharam dos personagens de Natal? Natal? Que Natal? Aniversário, aniversário, aniversário. O que vocês acharam dos personagens de aniversário? Curti. Uh, curtiram? Eu curti. Eu achei bem da hora. Cara, se eu pegar esse Itigo aí, mano, já vai dar pra me fazer um time full Itigo. Ou um time full Itigo e Aizen, né? Porque tem Itigo e Aizen. <laughs> Caraca, se vier os dois... Ah, se bem que me falaram que um vinha de graça, né? Sim, eu vi um, um, um negócio desse que um personagem já vinha de graça. É, eu vi, eu vi. Eu vou procurar aqui rapidinho. É, galera, eu acabei não achando aqui onde que tava dizendo que vai ser free. Mas estavam lá dizendo que uma unidade vai ser free, né? Um dos personagens vai ser free e outra parece que todos os banners, todos os banners, todos os personagens, acho que de acordo com o com o teu servidor, né? Tipo, tu não vai estar tá no início de servidor e vai poder pegar já os personagens rank alto, né? Eu acho que não vai ser assim, mas parece que todas as unidades vão estar tá disponíveis em banner, né? Só esperando para ver, né? Outra coisa, eu queria saber se vocês querem é... A versão coreana, querem saber como jogar a versão coreana e a versão chinesa do jogo, porque dizem que lá ganha mais jade, ganha mais prêmios e blá blá blá. Hein? Vocês querem saber, querem descobrir como baixar e tal? Se quiser eu posso fazer um vídeo pra vocês assim, mas vocês precisam me dizer se vocês querem ou não. Que é isso? Tá. Vocês precisam me dizer se vocês querem ou não, tá? Se vocês quiserem, a gente faz na hora, irmão, na hora, na hora só vocês falarem que eu gravo um vídeo para vocês, tá? Então vocês me falem aí. Ah, outra coisa, sobre o jogo de ontem, eu só eu posto o link porque o link é de um aplicativo chinês e o YouTube não deixa. Tá? Por quê? Porque esse aplicativo chinês aí, ele é ele mostra versões modificadas de jogos, entendeu? Por isso tem aqueles VIP altíssimo grátis, tá? Então, eu só posto no Instagram. Então, se vocês quiserem jogar esse jogo, vocês vão ter que ir lá no Instagram e esperar eu, eu postar o link lá, beleza? Eu posto o, o jogo e posto o link com o arrasta para cima, beleza? Aí vocês só arrastam para cima e já vão ser redirecionados pro jogo. Só isso, nada mais. E, então, vão lá no Instagram, sigam para poder verem. Tamo junto, falou, até a próxima, beijos do Dre. Fui!